Pela primeira vez, uma investigação sobre a criação de perus no Brasil vem a público. Realizada pela Animal Equality em uma fazenda da BRF, dona das marcas Sadia e Perdigão. Enquanto compartilhamos momentos de celebração em família, raramente imaginamos o que os perus vivem antes de chegar às nossas mesas. Os investigadores documentaram milhares de animais amontoados em um mesmo galpão. O chão desse galpão é coberto por um substrato vegetal que serve para absorver as fezes e a urina dos animais. O dono da fazenda informou que esse material é trocado a cada 2 anos. A cama de peru cada 2 anos. Você consegue imaginar o cheiro desse local? Os investigadores relataram que ao entrarem no galpão, a primeira sensação é de sufocamento, seguida pela ardência dos olhos e nariz. Isso acontece devido ao acúmulo de amônia presente nas fezes e urina dos perus. Esse é o ar que os animais respiram por toda a vida. A amônia causa diferentes tipos de doenças respiratórias nos animais, além de queimaduras e feridas dolorosas na pele. E em meio a milhares de animais, os que estão doentes ou feridos não recebem atendimento veterinário, pois para essas empresas isso é considerado um gasto desnecessário e elas preferem arcar com a perda econômica da morte do animal. Esses perus fazem parte de um processo de seleção genética que os faz crescer de forma acelerada para aumentar a produção de carne. Em apenas 70 dias, eles atingem um tamanho que, em condições naturais, levariam muitos meses para desenvolver. Esse crescimento rápido e antinatural causa sérios problemas de saúde e limita profundamente o seu bem-estar. Presas nesses galpões, essas aves não podem expressar comportamentos próprios de sua espécie, vivendo sob constante estresse e sofrimento. Os perus são animais curiosos e sociáveis, capazes de formar vínculos e se comunicar por meio de diferentes sons. Nas granjas industriais, eles vivem sem estímulos, limitados a comer e engordar em um ambiente monótono. Para a indústria, sua única função é crescer rapidamente e ser abatido, priorizando sempre o lucro. O espírito das festas de fim de ano é viver o amor, a compaixão e a esperança de um mundo melhor. Por isso, fazemos um apelo para você, sua família e amigos. Não celebrem valores tão nobres com o sofrimento animal na sua mesa. Escolha alimentos vegetais e inclua nas suas metas de ano novo reduzir ou até mesmo eliminar o consumo de carne, leite e ovos. A paz começa no nosso prato e suas escolhas contribuem diretamente para um futuro melhor.